Estamos aqui essa noite juntos para adorar e bendizer o santo nome do Senhor Jesus. Estou aqui, aleluias, pedindo ao nosso pastor presidente para dar início a este grandioso culto de ensino da palavra do Senhor. Convoco os irmãos a se colocar sobre os vossos pés, por favor. Abrir as vossas Bíblias. Salmos 34, verso 15 até o 19. Está escrito assim: os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar-se a terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitos são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todos. Eu não sei como você entrou aqui, aflito, angustiado, mas eu tenho certeza que Deus tem uma palavra para você, que vai, aleluia, alegrar o seu coração, vai transformar essa tristeza em alegria, essa angústia em paz. E eu tenho certeza que o mesmo Deus, é aquilo que falou no passado, é o mesmo Deus que fala hoje com toda a propriedade, no nome do Senhor Jesus. Oremos, Senhor nosso Deus e Pai que está no céu. Nós estamos essa noite, o Senhor, abrindo, dando abertura a este culto tão maravilhoso. E pedimos ao Senhor que a sua presença aqui, ó Pai, é aleluia, preciosidade mais importante que nós temos. Então, meu Senhor, como o versículo disse, muitos são as aflições do justo, mas nós temos um Senhor, um Deus Todo-Poderoso, que nos livra, que nos guarda, que nos proteja, que os seus olhos nos vê, que os seus ouvidos estão abertos para ouvir o nosso clamor. E hoje nós estamos te clamando nessa noite, Senhor meu Deus, ouve o nosso clamor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Podeis assentar, dando glória a Deus. Vamos ouvir, aleluia, o pastor Jefferson louvando ao Senhor com dois louvores da harpa cristã, juntamente com a nossa equipe de louvor. E no segundo hino, os nossos oficiais colhem as nossas ofertas, no nome do Senhor Jesus. São dois. Paz do Senhor, igreja. Tudo bem com os irmãos? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Vamos louvar o Senhor Jesus com dois hinos da harpa cristã. Hino de número 2. Saudosa lembrança. Oh, que saudosa lembrança tenho de ti, ó Sião. Ai, que eu tanto amo, pois é do meu coração. Eu para ti voarei, quando o Senhor meu voltar, pois ele foi para o céu e breve vem me buscar. Eu porfiarei por essa terra de além, e lá terminarei as muitas lutas de aqui. Lá está meu bom Senhor, a qual eu desejo ver. Pra mim, e sem ele eu não posso viver.
dos que vigiam por ti, pois eles recebem força que só se encontra ali. Os que procuram chegar ao teu regaço, Sião, livres serão de pecar e de toda tentação. Sim, eu porfiarei por essa terra de além. Lutas de aquém, lá está meu bom Senhor, a qual eu desejo ver. Ele é tudo pra mim e sem ele eu não posso viver. Diz a Sagrada Escritura que são formosos os pés daqueles que boas novas levam para os infiéis. E se tão belo é falar dessas grandezas aqui, que não será no gozar a graça que existe. A igreja louvando. Eu porfiarei por essa terra de além. Aleluia. Terminarei as muitas lutas de aqui. Lá está meu bom Senhor, a qual eu desejo ver. Pra mim e sem ele eu não posso viver. Aleluia, aleluia. Ele é tudo pra mim e sem ele nós não podemos viver. Você que vai adorar o Senhor Jesus com a sua oferta, com o seu dízimo agora neste momento, toma ela pela sua mão. Nós vamos louvar o Senhor Jesus com esta canção, enquanto você adora ao Senhor Jesus com a sua oferta. Hino de número 434. Aleluia. Aleluia. Jesus entra na casa de uma família querida, e ali havia duas mulheres. Uma era Marta, preocupada com as coisas, com as atividades do dia. A outra era Maria, que escolheu sentar aos pés de Jesus e ouvi-lo. Escolha Jesus sempre, ouvi-lo, os seus ensinos, a sua palavra. Aleluia. Ficou baixo. Aumenta mais um. Isto, obrigado. A teus pés, ó Jesus Cristo, tua face buscarei, escutando qual Maria as palavras de amor. A teus pés, ó Jesus Cristo. Sabe o que acontece? Meu passado esquecerei, pois tua mão fiel e eterna tem me salvo do temor. Teus pés, ó Jesus Cristo, acho terna compaixão,
para todos meus pesares, meus conflitos, minha dor. Livra-me, livra-me, ó Jesus Cristo, de cuidados de aflição, e concede-me constante teu poder consolador. Aos teus pés, aos teus pés, ó Jesus Cristo, eu desfruto teu amor. Aleluia! Em teus olhos há doçura, em teu seio proteção. Oh, dá-me, Cristo, a tua mente, dá-me graça e fervor. Sempre ver em minha salvação. Aleluia! A teus pés, ó Jesus Cristo, tenho gozo, tenho gozo divino. Aleluia! A teus pés encontro abrigo, ó bondoso Salvador. Só em ti, só em ti, ó Jesus Cristo, há consolo sem igual, pra minha alma abatida neste mundo de horror. Quantos podem levantar sua mão, dão glória a Deus? Aleluia! Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Que momento maravilhoso estarmos no santuário, uma vez mais para meditarmos na santa e poderosa palavra do Senhor Jesus. Eu gostaria de solicitar a presença do presbítero irmão Fernando Araújo. Se estiver por aí, peça para se aproximar. Eu vou estar fazendo a menção dos nossos ilustres visitantes. Depois estaremos ouvindo, se ele estiver presente. Não sei se ele já veio à nave. Entre nós, há algum visitante que nos dá a honra da presença, pessoa não evangélica? Se tem, por favor, dê um sinal com a sua mão para que o conheçamos. Queremos recebê-lo com bem-vindo, no nome de Jesus. Irmãos de outra denominação evangélica, há entre nós alguém que nos visita? Temos uma mão que se levanta, outra ali. Como nos honra recebê-los nessa casa. Sintam-se muito bem em nosso meio, seja essa também a vossa família, a família AD Catalão. E aqui a gente sempre fala assim, num tom de brincadeira, mas com fundo grande de verdade, é que se vem uma vez, fica devendo 10, tá? Que alegria, muito nos alegra. Presbítero Fernando Araújo chegou? Não, né? Então nós vamos com o Ministério de Louvor, mais uma vez estaremos adorando o nome do Senhor, e que você ofereça o seu melhor para Deus. Nós saímos aí de 2 anos de pandemia, há um temor aí, hoje eu estava lendo ainda sobre isso, alguns casos de Covid, apresentando aqui e ali, às vezes é para fazer memória, para gratidão, né? A gente ficava ansioso para tirar a máscara, parece que cantar com aquela máscara não era favorável, parece que o ar estava meio limitado. Agora a gente tirou a máscara e parece que a gente olha para alguém, tem horas, ainda parecendo aqueles caminhão subindo a ladeira e parece que não vai chegar, né?
Solta a voz, irmão, adora o nome do Senhor, diga: Deus é maravilhoso, Deus é grande, o Senhor reina, celebra o nome dEle. Há motivos de sobra, sobejando, para exaltarmos e magnificarmos o nome do Senhor. Então, ministério de louvor, mais uma vez com toda a igreja, e vamos celebrar aquele que vive e reina para sempre, o nosso Salvador Jesus. Glória a Deus, nós cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor, amém? Convida a igreja a se colocar sobre os pés, vamos mais uma vez adorar ao nosso Jesus maravilhoso, aquele que nos ama e que nos amou primeiro. Aleluias, a palavra do Senhor diz que o Senhor Deus entregou seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Aleluias, o Senhor Jesus sofreu grandemente para que eu e você tivéssemos vida. Aleluias. E nesta noite nós iremos adorá-lo, iremos engrandecê-lo, porque nós entendemos que somente Ele é digno de toda adoração. Nós entendemos que só Ele é digno de todo louvor. Aleluias, vamos nessa noite agradecer ao Senhor pelo imensurável amor. Aleluias. Oh,
aleluias. Ainda que nós paramos para imaginar, nós nunca vamos conseguir compreender o tamanho, o amor de Deus por nós. Aleluias, Ele te ama, querido, de uma maneira que você jamais vai conseguir imaginar. Oh, aleluia, é muito grande o amor de Deus por mim e por você. A palavra do Senhor diz que ainda que uma mãe que amamenta o seu filho se esquecesse dele, jamais o Senhor se esqueceria. Oh, aleluia, Ele te amou primeiro, Ele me amou primeiro. Oh, aleluia, não se esqueça, querido, que você é amado, que você é escolhido pelo Senhor. Vamos declarar mais uma vez: eu conheci um amor tão grande. Aleluia. Pastor Marcelo, Luciano, falando aqui de um grande projeto. Eu fiquei com vontade de adiantar, falar até o nome de tão bonito que é, né, o que se propõe. Mas vou deixar para vocês dois fazer um anúncio aqui de algo grandioso para o povo de Deus, com a oportunidade. Após os nossos irmãos, nós ouviremos mais um louvor com a irmã Denise Nery e a equipe, logo a seguir. Glórias a Deus. Meus amados e queridos irmãos, queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor, amém? Glórias ao nosso Deus em mais esta oportunidade que estamos aqui, né, divulgando a nossa escola bíblica, né, de obreiros e líderes, né, que acontecerá no final, né, do mês de janeiro. Nós estamos já a poucos dias, né, praticamente, né, nós temos, então o tempo passa rápido, né, são 50 dias praticamente, e nós estaremos então ali, né, aprendendo a palavra de Deus juntamente com os nossos preletores, né. Nós teremos então nesta oportunidade, né, a presença ilustre, né, do nosso presidente da Convenção Estadual, Bispo Oide José do Carmo, na quinta-feira. Teremos, né, a presença do pastor Gunnar Berg de Andrade, que é coordenador acadêmico da nossa Escola de Educação Teológica das Assembleias de Deus ETADE. Teremos a presença do pastor Cláudio Nor Correia de Andrade, né, uma das referências no ensino teológico e um dos grandes pregadores da Palavra de Deus, né, da Igreja Assembleia de Deus no Brasil, né, inclusive fazendo parte da equipe do pastor Antônio Gilberto, articulista, escritor de vários livros da CPAD, estará conosco no sábado à tarde e domingo pela manhã. E à noite, no sábado, estaremos com o pastor Elias Torralbo, que é diretor acadêmico da Faculdade Evangélica de São Paulo, né? Então, e também pregador, articulista e também escritor de vários livros na CPAD. Então, meus amados e queridos irmãos, temos aí uma grande, né, uma grande programação, né, e o nosso tema é Manejo da Palavra, uma necessidade para quem lidera, e que a referência está em 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 15. Né, então, estaremos assim promovendo este maravilhoso evento e contamos, né, com a participação dos amados e queridos irmãos, obreiros, líderes,
vocacionados, né? Então, todos aqueles que chegarem ali na nossa mesa de atendimento serão ali muito bem recebidos, e eu tenho certeza de que será uma bênção, será enriquecedor para o conhecimento da palavra de Deus e para usá-lo, né, para a seara do Mestre. E temos, então, as inscrições, né, presbítero Fernando? E as inscrições, como é que elas estão processando para a gente? A paz do Senhor para a igreja. Mais uma vez aqui apresentando, né, é importante a gente sempre enfatizar, né, este evento, um evento tão importante na nossa casa, né, conhecimento com pessoas, pastores, representantes do Evangelho de Cristo, com muita propriedade naquilo que vai contribuir com a Escola Bíblica de Obreiros. Pois bem, meus irmãos, todo evento que é constituído, ele tem seus custos, né? O nosso pastor fala que é investimento, e está certo, né? O conhecimento é investimento. E nós levantamos todo o amparo de investimento para garantir que este evento ocorra, desde a parte de hotelaria, logística, a questão que envolve gráfica, e nós chegamos no indicador relacionado à inscrição individual, qual seria o valor, e na inscrição por casal. Então, a comissão ela conseguiu deliberar ali, através das discussões internas, que a inscrição individual ela sairia em torno de R$ 30,00. Porém, caso alguém queira contribuir com R$ 5,00 a mais, vai caracterizar a inscrição solidária. E, por incrível que pareça, pela honra e para a glória do Senhor Jesus, nós temos mais adesão pela inscrição solidária. Isso é algo maravilhoso, meus irmãos. Ninguém ficará de fora deste evento. E, para casal, nós fizemos um modelo estilo combo. Ou seja, o casal vai sair R$ 50,00. Participando com adesão de R$ 5,00, entra na inscrição solidária, contribuindo para que outros irmãos também participem. É importante ressaltar, meus irmãos, que essas inscrições são limitadas. Nós temos aqui 1.000 vagas e, até agora, né, nós podemos afirmar aqui que está em torno de 15%. Aqui na sede, o nosso pastor tem uma meta, então é importante os irmãos ficarem atentos aí para que depois não fique sem a sua inscrição. A partir de amanhã nós iremos nas congregações, então os pastores aí já fiquem, né, antenados aí, nós já vamos passar antecipado aí a data. Junto com a equipe que o pastor Marcelo, aqui a comissão deliberou, e estará representando esse projeto junto à congregação, junto ao representante do CEFIC, que participa aqui com a gente na Educação Cristã, para que consigamos efetuar o máximo de inscrições e evitar o tumulto de última hora. Nós somos um povo ordeiro, então nós não podemos deixar para a última hora. Então é importante que cada irmão, né, a sua família, aí se programe para fazer a sua inscrição e não deixar para a última hora. Nós temos aqui algumas datas importantes para estar fechando esse primeiro momento, e depois tem um segundo momento, que é abrir essas inscrições, caso não seja preenchida, para outras denominações, né, outras cidades, né, por que não? Então, é importante a gente sempre trabalhar com datas, e essas datas estão um pouco, né, em cima da hora. Nós não podemos deixar, faltando uma semana do evento, para fechar os nossos relatórios de aquisições. Então, não deixe para a última hora. Procure, estaremos aqui do lado aqui para fazer as inscrições. Pode ser Pix, cartão, dinheiro em espécie, enfim, fica à vontade, a critério de cada irmão. O importante é fazer a inscrição e participar deste evento, que é um evento muito bem pensado, um evento que está sendo foi discutido anteriormente, e pela orientação do Espírito Santo, aprove o Senhor que esses palestrantes viessem, né, a participar deste evento. Então, não fique de fora, procure a equipe e faça a sua inscrição. Meus amados, também há uma necessidade, né, quando nós empreendemos um projeto e também um evento como este, de buscarmos a Deus em oração, né, para que todos os impedimentos, né, possam cair por terra, né, para que os nossos palestrantes, né, estejam seguros, sadios, até a data do evento, para que todos os irmãos que vão ter os seus deslocamentos internos aqui dentro da cidade e também das cidades circunvizinhas também possam vir e voltar com segurança. E também as duplas, né, os nossos irmãos da comissão que estarão a partir de amanhã, visitando as congregações. Então, já foi deliberado também, junto às comunicações, que cada dupla já entre em contato, né, com os pastores para acertar a data, para deixar tudo certinho, né,
e não somente deixarmos um material lá, mas cada dupla irá na congregação, irá cultuar com os pastores, né? Irá fazer presença, dar todo o suporte, atendimento para os pastores e também para os nossos irmãos, membros que estarão ali tirando dúvidas, né? Então, é prestar atenção, né? Dar atenção, ter esse zelo, esse cuidado, né? O cuidado que todas as congregações merecem e nós assim faremos, né? Então, três duplas vão visitar 5 congregações, 2 duplas vão visitar 6 congregações. Ah, perfeito. Eu tenho aqui a relação de amanhã. Nós teremos, então, na representação número 1, presbítero Nilson Fernandes e presbítero Milton, amanhã no Estrela, congregação Estrela. Temos presbítero Fernando Araújo e presbítero Jonathan Rezende no setor universitário. Temos o presbítero Kleber Maia e o presbítero Raison Tavares amanhã na Vila Erundina, né? Amanhã estarei, juntamente com o evangelista Alisson, em Campo Alegre de Goiás. E na Vila União estará visitando o presbítero Eliasi Pereira e o diácono Rogério Pires. E nos cultos em que nós estivermos fora, né, em que houver... coincidir com os cultos da Igreja Central, estará fazendo o atendimento o presbítero Tiago Costa e o presbítero Lucas Anselmo Lopes. Então, nós temos então essa organização, 6 duplas atendendo, 1 dupla aqui na Igreja Central e 5 duplas nas próximas 2 semanas. Estaremos então visitando cada congregação, gerando essa proximidade, esclarecendo as dúvidas e atendendo com muita alegria os irmãos que estarão participando deste grande evento. E eu quero, nesta oportunidade, em nome de toda a comissão da Escola Bíblica de Obreiros e Líderes, agradecer pela oportunidade ao pastor Neto, ao pastor Adilson, né, e também a toda a igreja que, assim, muito atentamente nos ouviu nesta noite. Que Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, paz do Senhor Jesus, povo de Deus. Vamos ficar de pé mais uma vez, vamos adorar o Senhor. Deus proverá, aleluia, glória a Jesus. Vamos exaltar a Ele. Quem já sentiu a presença do Espírito Santo aqui? Aleluia, eu já senti a glória dEle aqui. Vamos adorar ao Senhor Jesus, aleluia. Posso até estar aflito, mas nunca derrotado. Eu posso até chorar, eu posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, e o meu Deus não falha. Ele não falha nunca, nunca. Cante. Eu posso até estar ferido, mas nunca destruído. Eu posso ser provado. Pra quê? Para ser aprovado. Mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, e o meu Deus não falha. Pela fé, então Deus proverá.
proverá. Deus proverá. Quando o azeite e a farinha faltar, quando minhas forças se esgotar, diga isso, Deus proverá. Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Deus proverá. Quando aceite a farinha, que coisa linda, Jesus, nós cremos tanto, Pai. Nós cremos, Senhor. Nós cremos, Jesus. Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Quando a gente a farinha faltar, quando a minha força se esgotar, Deus proverá. Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar. Aonde? Sobre as águas. Diga. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé. Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá. Deus proverá. Levanta a tua mão para adorar a Ele. Nós não vivemos por vista, nós vivemos pela fé. Aleluia. Paz do Senhor, tomai os assentos. Que alegria, que noite maravilhosa, extraordinária. Eu quero convidá-los a abrir a Bíblia Sagrada no capítulo 16 do Evangelho que escreveu Mateus, a partir do verso 21, enquanto os amados abrem. Louvar a Deus pela vida de um convidado, né, especial, Sr. Rodrigo. Deus abençoe. Um tempo desses visitamos ali a sua empresa e fizemos o convite e ele veio, né? Que Deus abençoe, uma alegria recebê-lo, tanto nesta, que é a Decatalão, a nossa igreja, como na cidade também, né? Boas-vindas, uma alegria. Também todos os demais que foram apresentados aqui nessa noite, aqueles que chegaram após, que são convidados também, muito nos alegra recebê-los aqui nesta noite. Amados, teremos uma programação vasta essa semana. Antes de entrar aqui na palavra propriamente dita, eu quero pedir para que o pastor Lázaro se coloque de pé. Pastor Lázaro. Pastora Lucimar, por gentileza, onde está a nossa amada, que Deus abençoe. Pastor Lázaro, grande companheiro de 30 ou mais anos, né? 30 ou mais anos, no mínimo 28, 30 anos. É um testemunho pessoal maravilhoso que edifica as nossas vidas e glorifica o Senhor. Passou aqui no templo sede por um tempo, aqui se converteu, aqui ficou. Foi líder, juntamente com o pastor Cornélio Filho, da mocidade, da unidade da época, né? E passou por muitas e muitas igrejas, a exemplo da Vila União, do Pontal Norte, Vila União, São João, Primavera e agora no Bairro das Américas. E como não louvar a Deus pela vida deste grande conservo em Cristo, deste grande companheiro, e me referindo a ele, eu estou estendendo a toda a família. E aprove o Senhor, né, a partir de agora, voltar para aqui, engajar conosco em um novo projeto ministerial, e aqui estamos felizes, pastor Lázaro, pastora Lucimar, por recebê-los nesta casa, que é a vossa casa. Então, a alegria é contagiante mesmo, não é só minha, com certeza será de toda a igreja. Estou fazendo isso público agora, tornando público, mas fica aqui a nossa gratidão. Porém, ainda tem muito vigor, e aí estaremos nesta nova frente de trabalho. Deus abençoe,
Deus abençoe somente a eternidade para mostrar, para revelar o tribunal de Cristo, né, a grande obra que tem sido e assim será empreendida no contexto do reino. Deus abençoe em Cristo Jesus. Também peço para que o pastor Lucas se coloque de pés, juntamente com a pastora Ana, por gentileza, eles que passaram por alguns meses, né, alguns meses ali, estão ainda na nossa congregação da cidade de Anhanguera, e também empreenderam uma grande obra ali, uma obra que fisicamente é perceptível. Imagine no contexto espiritual o relatório de tudo isso. Não se pode aferir. No entanto, fica a nossa gratidão por esta grande obra empreendida ali naquela cidade. E agora, quinta-feira, eles estarão tomando posse ali no bairro das Américas, na nossa congregação. A igreja pode glorificar a Deus? Então, já está convidada toda a igreja, né, quinta-feira. E, obviamente, no lugar deles, ali, pastor Ideal, obreiro do Senhor, se coloque de pés, ele que congrega até então sua esposa, a irmã Camila. Irmã Camila, por gentileza, a família, né? A família, né? A família presente. O pastor Odair, né, que é o pastor local ali da D. Goiandira, ele brinca da seguinte forma: só eu tenho o pastor ideal. Só eu, palavras dele, né? Só eu tenho o pastor ideal. O nome dele é Ideal, obreiro do Senhor. No entanto, agora o campo também vai ter, no sentido da direção de uma das igrejas, o obreiro ideal, né? O obreiro ideal. No entanto, brincadeira à parte, mas isso tudo é obra do Espírito Santo. E amanhã, quarta-feira, nós estaremos ali na De Anhanguera, dando posse a esta família, a este pastor, a esse servo de Deus. A igreja pode glorificar ao Senhor? E assim a obra vai continuando. Louvar a Deus pela vinda também do pastor Luiz Mar, a pastora Vânia, que a partir de então este casal estará conosco aqui. Ah, está ali, que Deus abençoe. Eu estava procurando aqui uma tendência de às vezes olhar só para um dos lados. Deus abençoe, pastor Luiz Mar, também servo do Deus Altíssimo, juntamente com a sua esposa, que tem empreendido também uma grande obra, a começar aqui do Templo Sede, por muitos anos, membro da diretoria, e passando ali já pela frente evangelística, né, um culto, um ponto de pregação ali no Castelo Branco, por muitos anos, até o dia que se construiu o templo local, que é a de Castelo Branco, também aquele ponto de pregação no Estrela, que resultou na de Estrela, enfim, é uma grande obra, e agora por último ali na D Pontal Norte, empreendendo uma grande obra, e a partir de então, aqui conosco. A igreja pode glorificar a Deus pela vida deste casal, graças a Deus. Então a obra vai continuando, amados, é assim mesmo, né? Daqui a pouco, lá na igreja de Antioquia, foi assim, o Espírito falou: separe para a minha obra. Quem sabe, né? Daqui um dia, eu e minha esposa somos enviados para a África, que venha a África, né? Em nome de Jesus, a gente jamais pode se prender a um território, a um espaço físico, né? O único ser que preenche todos os espaços, tanto no céu como na terra, é Ele, né? Por isso que somente Ele tem o atributo da onipresença. Então vamos à palavra do Senhor. Verso 21 do capítulo 16, diz o texto: desde então começou Jesus a mostrar aos seus discípulos que convinha ir a Jerusalém e padecer muito dos anciãos e dos principais dos sacerdotes e dos escribas, e ser morto e ressuscitar ao terceiro dia. E Pedro, tomando-o de parte, começou a repreendê-lo, dizendo: Senhor, tem compaixão de ti, de modo nenhum te acontecerá isso. Ele, porém, voltando-se, disse a Pedro: para trás de mim, Satanás,
que me serves de escândalo? Porque não compreendes, porque não compreendes as coisas que são de Deus, mas só as que são dos homens. Eu quero enfatizar esta parte B do versículo 23, ponto e vírgula, porque não compreendes as coisas que são de Deus, mas só as que são dos homens. Ore comigo, Deus eterno, Deus grande, majestoso e maravilhoso. É no nome do teu Filho amado, nosso Salvador e Senhor, por meio do teu Espírito, que nós estamos aqui, sim, para aprender um pouco mais desta que é a tua palavra, palavra que gera vida, palavra que gera transformação, restauração, levanta o caído. Ah, Senhor, uma obra extraordinária, sim, se faz quando essa palavra entra em ação, porque ela é penetrante, ela penetra lá no profundo da alma, sim, ela penetra lá no mais recôndito, lá no profundo dos pensamentos. Esta é a tua palavra. Então, ó Espírito Santo, nos dê compreensão desta palavra, para que isto gere, sim, gere valores, gere conhecimento, a ponto da prática, sim, que venha nos exortar, nos consolar, nos confrontar, em todos os sentidos. Assim nós oramos e oramos no nome de Jesus. Amados, eu pedi para que colocasse uma tarja aqui, para que eu possa ser policiado pelo tempo. Então, nós temos um tempo objetivo nesta noite e quero ser pontual nisso. Vamos ao texto. O versículo 21 começa da seguinte forma, contextualizando. Desde então, é interessante que muitos estudiosos vão dividir o Evangelho de Mateus em três seções. Observa que a primeira seção, ela se encerra no capítulo 4, verso 16, quando de repente, no versículo 17, começa assim, ó, desde então, lá no capítulo 4, verso 17. Aqui, também, da mesma forma, observa que pela segunda vez, o evangelista, ele repete a mesma frase lá do versículo 17 do capítulo 4, quando ele diz, neste versículo em questão 21, desde então. Então, observa que tem a primeira parte, a segunda parte e a terceira parte. Isto é, essa terceira parte aqui, ela é propositiva, tem algo que chama atenção. E o que é que chama atenção a partir do versículo 21 do capítulo que lemos? Simples. O que chama atenção é que Jesus agora vai entrar na conclusão do seu ministério empreendido na terra. Mas não é apenas a conclusão no aspecto do fator tempo. Não é apenas a terça parte final. Não é isso. O que está em questão agora é que Jesus vai falar como nunca até então ele havia falado. É certo que ele já havia falado sobre o sacrifício vicário que ele passaria, o sofrimento. Ele já havia falado sobre a ressurreição, a morte e também a ressurreição. Porém, é a partir do versículo em questão que pela primeira vez ele vai clarificar a ideia. Ele vai embasar, não embasar no sentido do que ele fala, mas deixar bem claro o objetivo do mestre, porque todo mestre que ensina tem um objetivo a ser alcançado, é uma meta, né? No plano de ensino de Jesus, o que está como meta a partir do versículo 21 é o seguinte: eu vou agora falar claramente com este público específico o que me acontecerá, o que me acontecerá ao chegar em Jerusalém. É isto que começa a última sessão do evangelho em questão. Tá bom. Entenda bem que o público agora já não é mais a multidão, o público agora é um público restrito, porque Jesus, como mestre, é sabedor de que nem tudo pode se tratar publicamente com a multidão, tem assuntos que são assuntos privados, certo? E Jesus dá isso aqui, deixa bem claro, a partir do que nós aprendemos na parte pedagógica do mestre. Então Jesus não está falando com a multidão, não. Por quê? Porque nem todos da multidão teriam a condição de compreender o que ele está falando. É por isso que Paulo vai dizer para a igreja de Corinto: no primeiro tempo eu fui a voz com leite espiritual, porque vocês não podiam receber o alimento sólido. E aí ele diz assim, da mesma forma, ele diz assim, aí no capítulo 3, mas até agora não podeis ainda receber.
Ou seja, Paulo é sabedor, como mestre, fundador de igreja e pastor de igreja, que no primeiro tempo aquela igreja não tinha condição, maturidade para receber uma porção sólida. Então se fica com o leite. Senhoras mamães, vocês jamais teriam a condição de dar uma carne de pedaço cozida para um menininho de 6 meses. Jamais. Pelo contrário, se faz diferente. Por quê? Porque ele não tem condição de receber aquele alimento. É por isso que o que vai acontecer agora, Jesus deixa bem claro que ele vai tratar com um público específico. Então, para isso, muito do que veremos a partir de agora se aplica à igreja, não se aplica ao mundo, tá certo? Por quê? Porque muitas mensagens se aplicam ao mundo. Então, se espera do mundo, em um certo sentido, a devolutiva daquilo que eles sabem. Mas aqui não. O que vai acontecer a partir dessa última sessão é que Jesus agora vai ensinar para a igreja, os discípulos em questão, bem provável que 12 apóstolos, o texto não é bem claro, bem provável, eles estão presentes, não sei se mais um pouquinho de discípulos, mas o que está em questão são os apóstolos. Então Jesus, a partir de agora, ele vai começar a falar coisas que ele não falou para a multidão. Observa que também corroborando com esta ideia deste servo de Deus que vos fala, Jesus por muitas ocasiões usou mensagens usando o recurso de figura de linguagem, por exemplo, a parábola. Por quê? E aí, um certo momento, no privado, Jesus foi abordado pelos os apóstolos e Jesus disse assim, ó, a vocês foi dado a compreensão, não a todos. Por quê? Porque nem todos recebem ou podem receber a medida, aquela determinada porção. A porção para cada tempo. Então, essa última sessão não é para o mundo, não se aplica para o mundo. A devolutiva aqui é para a igreja. Nós precisamos entender qual é o público-alvo que está aqui, que Jesus está se direcionando, porque senão a gente não contextualiza e não aplica também a mensagem. É por isso que Jesus agora começa a dizer o que somente a igreja tem condição, no seu tempo, na sua época, e sobretudo os apóstolos, de entender. E qual era a compreensão que Jesus queria dar? Era justamente que chegaria em Jerusalém, e ao chegar em Jerusalém, ele passaria agora por uma perseguição ferrenha, intensa. A questão em Jerusalém seria tensa, o ambiente seria tenso, ele seria perseguido a ponto de chegar na cruz, como todos estamos cientes, a ponto de passar por todo o vitupério, o sacrifício vicário, Getsêmane, e vai por aí. E Jesus deixa bem claro isso para eles. Tá bom. Jesus não espera, nesse tempo, que Pedro tenha maturidade para compreender. O problema nunca estará, aqui nesse texto em questão, não esteve, melhor dizendo, na maturidade de Pedro em receber a porção. O que Jesus vai desenvolver a partir dessa última sessão é que ele vai ensinar, e como mestre, ele tem paciência para ensinar. O problema aqui, Jesus não vai ficar chocado com Pedro, porque Pedro até esse exato momento não tem maturidade para receber a porção. Não é isso que está no texto, não, senhores. Pelo contrário, é por isso que nesta última sessão, Jesus vai exaustivamente ensinar para que eles tenham a compreensão. O problema de Jesus não é Pedro compreender no primeiro tempo. Ora, é a primeira vez que Jesus vai abrir a ponto de clarificar. O que é clarificar? Jogar luz ao entendimento. É mais ou menos um entendimento, um cérebro que está na escuridão. Ele ainda não conseguiu processar aquela informação. Então, o que é clarificar? É jogar luz, é dar entendimento. Isto é o que eu chamo de clarificação. Jesus vai, a partir de agora, clarificar. Então, como mestre, ele sabe que precisa de tempo para eles assimilarem isso. O problema aqui não é Pedro não ter maturidade de não compreender o que se passará em Jerusalém. O problema é que o Pedro aqui vai mudar de time. Pedro vai jogar no time contrário do time de Jesus. Pelo amor de Deus, tá? Não é por causa de Copa do Mundo que eu estou usando o termo time. Mas também clarifica, né? O momento, o espírito da era ou do tempo presente. Mas entenda comigo. O problema de Pedro aqui não é a maturidade de não compreender o que se passará em Jerusalém. Não é isso. Porque Mestre Jesus tem paciência.
Se tem alguém que tem paciência em ensinar, é Jesus. Só tem 2000 anos que a consumação não veio. Por quê? Porque ele ainda tem, ele é longânimo, né? A Bíblia vai dizer que ele é longânimo. O problema aqui em questão não é a falta de maturidade. A gente olha para Pedro e fala assim, mas como é que Pedro não sabia disso? Que coisa é essa? Como é que pode? Pedro já ouviu Jesus ensinar? Não, tudo bem, nem Jesus vai bater em Pedro nesse sentido. Não. O problema é que o que vai entrar em questão aqui é que Pedro vai deixar de usar alguns elementos a qual aprender até então, vai deixar de usar algumas ferramentas a qual adquirira até então e vai mudar de lado. Só que aí a igreja já me ouviu pregar acerca desse sermão há umas 3-4 terças sequenciais. Que Pedro que está em questão é o mesmo que acabara de ser profeta de Deus. Pedro que está em questão é o mesmo que acabara de ser a boca de Deus na terra. Basta voltar um pouquinho. Pedro acaba de ter a maior revelação do plano da redenção. Tu és o filho. Tá bom. Isso já abre um parêntese para todos nós. Igreja, vigie, tá? Tome cuidado. Porque a mesma boca que profetiza segundo o Espírito, pode num tempo depois, pastor Eurípides Borges, profetizar segundo... Amados, a questão de Pedro aqui é que o mesmo Pedro que acabara minutos antes de ter uma revelação extraordinária, segundo o Espírito, algo sobrenatural, é o mesmo que agora vai mudar de lado. Vai jogar no outro lado. Tá bom. Alguns aspectos eu entendo acerca deste texto. O primeiro deles é que, até então, para Pedro, a ideia de ir para Jerusalém e sofrer, padecer lá, não se encaixa na expectativa do Messias que ele deseja. Porque Pedro alimenta uma expectativa messiânica. E a expectativa de Pedro nunca até então foi de um Messias sofredor. Ora, mas Pedro, alguém poderia dizer, mas Pedro está desavisado. Desavisado? Tem 700 anos que um profeta chamado Isaías se levanta na história e vai falar de um tal de servo sofredor. Pedro não está desavisado. Tem alguma coisa de errado acontecendo com Pedro. Então observa que a questão não está na maturidade, no grau escolar, no grau de conhecimento, não. A questão é que Pedro está fomentando, alimentando uma expectativa que não se encaixa com o plano divino. Mesmo sendo integrante da igreja, mesmo sendo participante do corpo, mesmo tomando o altar para pregar na terça-feira, Pedro não se encaixa, ou não entende qual é o plano, e se sujeita e se encaixa, pelo contrário. Em um certo aspecto, Pedro está aqui obstinado. E isso não fica só neste tempo, o que é pior. Quando Jesus, em um certo momento lá, Mateus 19, se não me falha a memória, Jesus vai dizer assim, ele está falando sobre salvação, quando ele fala que é mais difícil, né, um rico ser salvo do que um camelo, e aí não vamos entrar na história, mas Jesus está falando sobre reino e salvação. Pedro lá na frente ainda está falando assim, tá bom, Jesus está falando em salvação e reino, aí Pedro vira para Jesus e fala assim, e nós que deixamos casa, deixamos tudo, o que nós vamos receber? Tá bom, não fica só aqui. Aí entra também João, que está aqui na história, João e Tiago, os filhos de Zebedeus, e também Pedro, como os demais, que lá na frente estão discorrendo no caminho, quem será o maior do reino?
aí não o bastante, a mamãe dos filhos de Zebedeu tem a capacidade de parar o mestre. Mas não é a procura de um milagre, não. É porque também ela está jogando num time que está fomentando uma ideia, uma expectativa equivocada do Messias. Aí ela tem coragem de abordar o mestre e dizer assim: mestre, deixa eu lhe fazer um pedido. Talvez o pedido seria: o que eu faço para entrar no reino? O que eu preciso renunciar? O que eu preciso abrir mãos? O que eu preciso sacrificar para entrar no reino? Não, não, não. Sabe o que é ela? A interpelação dela é o seguinte: mestre, dá para o senhor reservar no teu reino o lado direito para um dos meus filhos e o lado esquerdo para o outro? Essa gente, tá bom. Aí alguém vai falar: não, mas é porque ele não passou pelo Calvário e nem pela ressurreição. Então vamos para Atos. Aí chega em Atos. Essa gente já viu até o milagre da ressurreição. Gente, Jesus está 40 dias com essa turma. Jesus apareceu por N vezes. Por N vezes, diz Paulo em 1 Coríntios, a quantidade de vezes que ele foi aparecendo. Né? Mas ali não é mais o Jesus que estava com... Não, agora é o Jesus ressurreto. Aí essa gente fala assim, mas aí Jesus vai falando, tal, cumpriu isso e tal, vai desenvolvendo, falando do Espírito. Aí de repente eles falam assim: ô Jesus, em que tempo o Senhor vai restaurar a Israel, o reino a Israel? Será que não tem uma questão errada aqui de alimentar uma expectativa equivocada do Cristo, da Bíblia e a Bíblia do Cristo? Tem alguma coisa errada aqui que não penetra no coração de Pedro aqui até nessa ocasião. Então quando se fala que a parada é ir para Jerusalém e lá sofrer, peraí, isso não encaixa na expectativa messiânica de Pedro. Pedro tem um molde para o Cristo que ele quer. Pedro tem uma forma do Cristo que ele quer. Mas o que Pedro tem que entender? Que o Cristo que ele quer é maior do que o império lá de Roma. É maior do que aquele que se assentava na ocasião lá em Roma. Porque aquele que se assentava na ocasião lá em Roma, ele vencia algumas batalhas, sim. E como vencia? Mas o que está em questão aqui é maior do que o imperador de Roma. E no plano de Deus para redimir a humanidade, não pode ser um Jesus qualquer. Até porque muitos na ocasião já tinham vindo e se autodeclarado como Messias. Mas só tem um que é filho de Deus. Eu vou entrar um pouquinho aqui, mas não era só para os dias de Pedro que existe só um, que é o Deus encarnado. Para a minha geração também só tem um. Ele não é um Cristo, ele é o. Ele não é um Senhor, ele é o. Eu vou repetir isso aqui. Ele não é um Cristo, ele é o. Professor. Ele não é um conquistador, ele é o. Você pode glorificar ao Senhor da igreja? O segundo aspecto que eu entendo aqui é que, na expectativa de Pedro, messiânica de Pedro, esse Jesus que vai para Jerusalém e vai enfrentar tudo aquilo lá não se encaixa. Segundo. Há um materialismo em questão aqui na visão de Pedro. E quando eu falo em materialismo, eu não estou falando em matéria aqui, ó. Matéria. Não. Quando eu falo em materialismo, nesse sentido aqui a qual eu vos falo, é no sentido da dimensão material. Uma coisa é a dimensão humana. Outra coisa é a dimensão supra-humana. Uma coisa é a dimensão material. Outra coisa é a dimensão imaterial. Por exemplo, nós temos o corpo. O corpo é algo no campo da matéria.
mas por dentro, para que haja essa unidade e eu seja uma alma vivente, tem dentro de mim o espírito e a alma. Qual é a ressonância que vai detectar a alma do indivíduo? Qual é o exame de imagem que vai detectar o espírito do indivíduo? Então entenda comigo. Quando eu falo no materialismo, eu estou falando nesse sentido. Não é dinheiro, não é nada disso. Materialismo é no sentido da dimensão humana. Pedro já está um tempão com Jesus. E ele não consegue acessar uma outra dimensão que não seja a dimensão humana. Venha comigo. Pedro está com Jesus, aprende com Jesus, é ministrado por Jesus, vê milagres de Jesus e pá, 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 pá. Porém, os olhos de Pedro estão tão quanto os olhos do servo de Eliseu, que vê exército sírio, mas não consegue ver o exército de carros, fogo, cavaleiros de fogo. Então eu aprendi hoje à tarde que há uma diferença entre Uzias estar diante de Isaías, os dois presentes, mas tem uma diferença. Pedro está com o mestre, mas não consegue contemplar senão o que os seus olhos contemplam, físicos. Mas quem foi que disse que para Pedro, que o Messias, o Deus encarnado, veio apenas para dar visão física? Visão física foi dada lá no Jardim do Éden. O Messias em questão, ele veio para abrir os olhos que contemplam o além. Os olhos físicos me dão a condição de eu enxergar poucos metros à minha frente, mas os olhos espirituais, meu Deus, a minha percepção física, humana, é isso que Jesus está falando. Ô Pedro, é hora de mudar, é hora de acessar uma outra dimensão, é hora de acessar um outro andar, é hora de deixar de ficar tão somente aqui e tomar as asas. Aleluia. Meu Deus do céu, a igreja do meu tempo, deste tempo moderno e pós-moderno, precisa entender que o Senhor que estava com Pedro, ele abre os olhos, mas não somente os olhos físicos. Ah, tudo bem, é um milagre maravilhoso o cego de nascença enxergar. Mas o Senhor em questão, ele quer que a igreja vá além. Porque os humanos têm o campo apenas daquilo que é natural. Mas é por isso que a igreja tem dupla cidadania. É por isso que a igreja, na visão pós-moderna, aleluia, é uma gente fora de moda para eles. Se tem um povo que enxerga bem, esse povo tem nome. Porque entenda bem, os naturais contemplam apenas o presente. A gente, pela fé, contempla o ano de 2023 assim, todinho, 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 todinho. Alguém vai dizer, a economia vai de mal a pior. A gente fala assim, não, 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 isso é só uma questão circunstancial. Quem foi que disse que a nossa alegria na alma, o gozo na alma, depende de alguma coisa circunstancial? A gente vê além, a nossa visão é de águia. Pedro, se você contemplar apenas a Jerusalém na dimensão humana, você vai ver apenas, no máximo, até a cruz. Mas o Messias que está em questão, ele não para na cruz. Porque na visão do natural, a morte interrompe,
na visão do espiritual, a morte é uma passagem. Se Pedro não acessar a nova dimensão, Pedro está contemplando apenas perseguição de anciãos, de líderes, cravos, cruz. Mas quem foi que disse que o Jesus dos crentes, quem foi que disse que o servo sofredor de Isaías para na cruz? É isso que faz a religião bíblica ser o cristianismo. Porque me diga, quem é que passou pela cruz e venceu a morte? Sabe por que que a gente vem numa noite de terça-feira como essa? Simples. Não servimos um Deus morto. Porque a morte não pôde detê-lo. Ah não, se o glória aqui, se não for no mesmo nível aqui do irmão Tiago nessa vibração. Nós não servimos um Deus morto. Aleluia. Sabe quem está com a igreja no século 21? Ele. Sabe quem vai à frente da igreja no século 21? Ele. Sabe quem vai à frente da sua família? Ele. Sabe quem vai à frente do seu ministério? Ele. Seu nome? Jesus Cristo. Se tem uma coisa que o Senhor nos convida nesta noite, é acessar esta outra dimensão. Os irmãos de Corinto não tiveram um certo tempo, não toda a igreja, mas uma parte da igreja, não tiveram questão, aliás, não tiveram a condição pelo Espírito de acessar essa outra dimensão. E aí começou aquela ideia, Tessalônica também em outro sentido, mas venha comigo, os irmãos de Corinto, alguns estavam morrendo, e aí começou ali um grupinho falando assim, ó, agora acabou a esperança, morreu, acabou, não adianta mais nada. Aí Paulo vai dizer assim, olha, se nós esperarmos Cristo apenas nesta dimensão, ou seja, vamos parafrasear Paulo, se o Cristo dos crentes é aquele que ficou pendurado, só está como a história diz, vamos embora para casa, vamos rasgar a Bíblia, vamos abandonar a fé. Mas aí Paulo continua, pelo contrário, ele não é um homem qualquer. Moisés foi um grande homem, mas foi tão somente Moisés, não é? Samuel foi um grande homem, mas foi tão somente Samuel. Davi foi um grande homem, mas segundo o coração de Deus, mas foi tão somente um homem, não é assim? Isaías foi um grande homem, mas foi tão somente Isaías. Mas o Jesus que nasceu lá em Belém, o Jesus da Decatalão, a gente só, aleluia, a gente não espera apenas Ele nesta dimensão, porque Ele, diz o escritor aos Hebreus, só teve um sumo sacerdote, não da ordem de Melquisedeque, mas da, desculpa, não da ordem de Araônica, mas da ordem de Melquisedeque, que pôde acessar, diz o escritor aos Hebreus, só ele pôde acessar o que ninguém. Detalhe, ele não acessou o trono, desculpa, ele não acessou a sala do trono, que é o lugar santíssimo, né, do tabernáculo de Moisés. Ele não só acessou para ficar sozinho lá, daqui eu mando, né? Alguns líderes assim, né, aqui eu mando, esse povo que é meu. Não, ele não. Quando ele acessa... Porque o sumo sacerdote acessava uma vez por ano. Ele não. Foi uma vez para sempre.
Ah, não, eu tenho que repetir isso aqui. O sumo sacerdote, Arão, olha, vem comigo. Arão, primeiro sumo sacerdote, tal. Uma vez por ano, lá para final de outubro, início de novembro, se não me falha a memória, né? Acessava uma vez por ano. Aí tinha que ter cordeirinho, mata cordeirinho, porque não podia ser de qualquer jeito, e vai, e mata e tal, e sangue, e pá. E, meu Deus do céu, né? Aí acessava uma vez no ano, mas tinha que sair. Ele não. Uma vez para sempre. Sabe por quê? Lá na cruz, o véu se rasgou de alto a baixo. Porque ele não, nesse sentido, foi sozinho. Aleluia. Não tem um único. Não. Diz o texto que o véu se rasgou. Vem comigo, eu preciso entrar aqui. O que era o véu? O véu era uma separação. E não era igual a cortininha lá de casa, fininha, não. É? Não. Os teólogos aí vão dizer até da espessura do véu. Não era fininha, não. Uma espessura grande aí. E aí, o véu separava o lugar santo do Santíssimo. E o sumo sacerdote, uma vez no ano entrava lá. Só ele acessava. Tome cuidado, pastores. Nós estamos colocando sacerdote no lugar santíssimo. Não, é só o sumo sacerdote que entrava lá. Sacerdote não. Sumo sacerdote. Então venha comigo. Entrava e saía. Ele não. Diz o texto que quando ele entrega o Espírito ao Pai, uma coisa estrondosa ocorreu lá no templo. Pedro. Este que está na sua frente tem que ser mesmo, Pedro. Não é outro, não. É ele mesmo, Pedro. Não tente olhá-lo apenas com a ótica natural. Porque como é que a gente vai compreender um Deus que é Espírito usando o óculosinho da natureza humana? Conversa. A gente tem que acessar o lugar onde ele está, para no mínimo a gente compreendê-lo, no mínimo a gente ter uma noção. Aí alguém vai dizer, como é que eu acesso? Simples, tem uma palavra chamada Escrituras Sagradas, conhecida na teologia como revelação especial, que é a forma que eu tenho de acessar o lugar que ele está, que é a forma da igreja entrar numa dimensão onde ninguém mais entra. Fique de pés, porque não dá para terminar. Terça-feira que vem a gente termina. Terça-feira que vem eu quero falar da perspectiva do sentimentalismo de Pedro. Pedro, para de sentimentalizar o Evangelho, Pedro. Terça-feira que vem a gente falará sobre isso. Valeu a pena estarmos aqui, amados? Que Deus abençoe. Eu quero perguntar nessa noite. Onde está a primeira alma? Porque eu não terminei ainda não. Ele acessa uma vez para sempre. Mas a cortina rasga. Porque não tem só meia dúzia que vai atrás. Termino, tá? A entrada dele no céu é... A gente tem apenas uma... Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Olha a grandeza desse Deus. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu santo lugar? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que buscam. Espera aí, vocês estão entendendo que tem uma geração? Tem uma geração em questão, que vai atrás dele, porque ele entrou uma vez para... Esta é a geração daqueles que buscam, daqueles, plural, queles, daqueles que buscam. Tá bom, vamos lá? Daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Olha a entrada dele, tá? Olha a entrada dele. Levantai, ó portas,
as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas terrenais. É assim? Entradas eternas. Meu Deus, aleluia. E entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor, repita comigo, o Senhor dos exércitos, Ele é o Rei. Pentecoste, Pastor Gil. Solidário, coloque aí por gentileza. A cantina está funcionando, né? Está funcionando, tem salgados e refrigerante. Presbítero Giovanni pede para avisar que precisa-se de varões para o teatro. Ô, varões, por favor, por gentileza, venha nos ajudar nesse musical de Natal, viu? Estamos precisando. Amanhã, 19h30, por gentileza, vamos estar, obreiros, enfim, jovens. Nós precisamos pedir de oração para Heloísa Menezes e Carivaldo, pais enlutados pela perda do único filho de 24 anos. Meu Deus, estaremos orando por essa família. Amados, aí está o Natal Solidário, Sexta Solidária. Vamos fazer a diferença na ceia de Natal de nossos irmãos. Itens para doação. É um pedido extraordinário, né? Em caráter extraordinário. Frango, sardinha e bolachas. Contamos com a sua doação, a de Catalão. Então, uma cesta solidária, precisamos montar essas cestas, e para isso precisamos dessa. Um período da tarde, nós temos aqui, lá nas congregações também, enfim, que Deus abençoe. Oremos, Deus eterno, Deus grande, majestoso e maravilhoso. Eu quero te agradecer pela tua igreja, quero te agradecer pela tua palavra. Quero te agradecer, ó Senhor, por tudo que o Senhor tem feito. Oramos por todos esses, em especial esta família enlutada, Senhor. Os pais que perderam um único filho de 24 anos. Somente o teu Espírito para refrigerar
a alma, somente o teu espírito para consolá-los. Senhor, esta dor da ausência, este vazio da ausência, somente o teu espírito. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do seu Santo Espírito sejam com todos, agora e para todo sempre. O que diremos ao som do ministério de louvor? Olha os presbíteros, o culto de presbíteros, quinta, aqui no templo sede, que bênção. Preletor, pastor Jefferson, conjunto Campeões da Luz.